Você sabia que quando saiu o filme Shark, que é o Tubarão? Tubarão, é filme de década de 1970, Steven Spielberg. Então já sabe que o filme é foda, é bom. Tinha gente que tinha medo de entrar na piscina. Por quê? Pô, vai que aparece tubarão aí, mima. A pessoa não entrava na piscina. Ah, até a banheira. Lá nos Estados Unidos é normal você ter banheira pra, no, no, pra tomar banho. Beleza. Eu não vou entrar na banheira. Por quê? Vai que ele surge aí, o tubarão, e me mata. Não, para pensar. Isso é uma fobia. Porque não tem menor lógica o tubarão fazer isso, entendeu? E de tantas casas existentes, porque tem que ser logo na casa dela, né? Aí a pessoa deixa de tomar banho, deixa de aproveitar a piscina, deixa de fazer as coisas. Isso é verdade. Aconteceu com várias pessoas, porque assistiram um filme que assustava e tudo mais, e isso acabou criando no cérebro delas que, meu, vai que aparece aqui. O evento fóbico foi um filme, sem a menor intenção de causar isso. Só que a sua mente acabou criando esse tipo de cenário e você acreditou nela. A Bianca tá falando que assistiu o filme do avião caindo, que amor. Aí, ó. Já viajou de avião? Não, mas aí viu um avião caindo, agora eu tenho medo de voar de avião. Essa, poxa vida. Você já assistiu o filme onde bateu o carro? Já. Você tem medo de andar de carro? Você já assistiu o filme onde o pessoal cai de bicicleta? Você deixa de andar de bicicleta? Você já assistiu o filme onde o pessoal tá andando e de repente vê um pneu e mata a pessoa? Ela tá andando lá na rua, bum, vê um pneu, morreu. Você fala, não vou mais andar na rua. Não dá. Aí você fala, por que pra uma coisa eu tenho medo, para as outras não? Porque a representação que foi criada na sua mente sobre aquilo tá diferente das outras. O seu cérebro armazena de maneiras distintas. Isso aí, num curso de PNL, a gente aprofunda ainda mais e a gente vai trabalhando e ressignificando todas essas coisas, né?